Na sessão ordinária desta quarta-feira, 29 de maio, o deputado Márcios Machado utilizou a tribuna do parlamento para falar sobre um trecho que passa pelo município de Urubici e está interditado por conta das chuvas. O parlamentar reforçou o compromisso do seu mandato com a região Serrana. Na SC 110, que liga a BR 282 ao município de Urubici, com essas fortes chuvas, o que aconteceu? Desmoronou. E eu entrei em contato com os, o coordenador regional da infraestrutura, o Ricardo Costa. Estão numa força-tarefa gigantesca. E eu peço ao técnico que passe por gentileza a foto dessa localidade. Então, desmoronou. Eles estão trabalhando muito forte para poder liberar. A pista está interditada. Então, o pessoal que está naquela micro-região, agora seja vindo de Bom Retiro. Urubici, Bom Jardim da Serra, São Joaquim, Rio Rufino, então aquela micro região, para poder passar pela SC 110, está interditada. A previsão é para sexta-feira liberarem. A autonomia e a inovação na agricultura familiar pautaram o pronunciamento do deputado Rodrigo Praes. O parlamentar falou sobre o trabalho realizado em prol da qualificação dos agricultores. Estamos com um projeto estratégico. Nosso projeto estratégico se chama Inovação e Autonomia da Agricultura Familiar. Inovação porque buscar pesquisa, desenvolvimento adequada às nossas realidades da agricultura familiar. Para isso que nós trabalhamos é que é, para que tenha máquinas com qualidade que seja adequada às, às realidades das nossas propriedades. Também autonomia para que o agricultor, a agricultora tenha conhecimento e como vai fazer eh, as suas plantações, criações, eh, de que forma que vai estar trabalhando dentro da propriedade, dependendo eh, cada vez menos né, de eh, lá de fora da sua propriedade de insumos. Já o deputado André de Oliveira utilizou a tribuna para fazer um balanço sobre o período em que ocupou uma cadeira no parlamento catarinense. André substituiu o deputado Matheus Cadorim, licenciado por 30 dias. Foram apenas 30 dias de mandato. Mas que valeram por anos de dedicação e trabalho, dias em que defendi incansavelmente os meus valores, os valores cristãos da família, que defendi incansavelmente a nossa cidade de Itapema e a nossa região, e os princípios da liberdade do Partido Novo.